E aí, amigos do Bitfoot, tudo bem com vocês? Muito obrigado por chegar aqui para mais um episódio do canal da Ultra Liga no canal com o Newcastle na segunda divisão. E galera, vamos jogar aqui uma porrada de jogos como todos os episódios têm acontecido, né? Começamos aqui com o Krasnodar, time lá de baixo da tabela, a gente simula, beleza? Contra o Besiktas, mesma coisa, time de meio de tabela. Aí chegamos já em fevereiro, já acabando a janela de transferências para jogar contra o Colônia na Copa da Inglaterra, que pra gente é como se fosse a Champions League, jogamos esse jogo. Depois contra o Sevilha, que eles estão em terceiro colocado na competição, então a gente joga contra eles também. Aí simulamos contra o Zenit, que está na zona de rebaixamentos. E finalizamos jogando aqui contra o Sporting, que é sempre um grande jogo, que os caras têm grandes jogadores. Para jogar aí contra o Krasnodar, a gente vai com o time reserva, com o time titular completo, galera. E vai ser a estreia do Lafon no gol, beleza? Ele chegou aí no último episódio, né? Foi a última coisa que a gente fez. E agora ele já tá aqui com a camisa não sei qual, depois eu posso dar A1 para ele ou A12, beleza? Beleza, aí é isso aí. E assim vamos visitar o Krasnodar aí. E se você não é inscrito no canal, te convido a se inscrever. E também se você curte a Ultra Liga, te convido a apertar no sininho, velho. Deixa o sininho barulhento que cada vez que sair vídeo novo, você vai ser notificado e não perde nada do que tá acontecendo na série aqui, beleza? Então tá 0x0, os caras abriram o placar e eu vou simular até o final. Não tá com cara boa esse jogo pra gente, hein? 1, 2, 3, 1x1. O Kluivert perdeu um pênalti e o Mina fez um gol de cabeça, espero que ele tenha comemorado dançando. Não é o resultado dos sonhos, porque o Krasnodar tá muito lá pra baixo na tabela. Na simulação aqui, os garotos no treino, os garotos continuam indo bem. Se liga, o lateral Rich já chegou no overall 71. Caraca, mano. O Ampadu tá com a gente faz uns 300 anos e continua no overall 68. E o Rich já chegou no 71, caraca. E por falar em lateral, o Tierney se machucou e vai ficar cerca de 6 semanas fora. Teve a mesma lesão aí que eu tive na vida real esses dias, virilha, jogando bola, mano. Então, a gente vai ter que botar quem? O Sessegnon ou já o Rich pra jogar na lateral esquerda, vamos ver. E vocês lembram daquele jovem Diogo Neves que chegou a fazer alguns jogos pela gente aí, mas o overall dele era 62 só e a gente não vinha treinando ele, então enviei por empréstimo lá pro Hansa Rostock. E o Ampaduzão da massa com essa cabeleira veio falar que queria ser mais importante no clube, bababá. Pois é, velho. É isso aí, é triste pra você mesmo. E a gente tá precisando de um ponta, né, galera? Tamos, beleza. Quem que é o artilheiro aqui da Championship? Memphis Depay. 15 gols lá do Olympique de Lyon. Então eu pensei, será que a gente teria grana pra contratar o Depay, o Memphis? E não é que a gente tem, galera. Se liga, ele chegaria por apenas 34 milhões, sendo que o Pereba não vai, mas o cara que nunca vingou com a gente, que é o Aouar, saiu por quase 50. Então a gente vai aceitar essa proposta aqui, velho, e tentar fechar com o Memphis. Acho que vai ser um baita no reforço pra gente. Quem acompanha o canal desde lá dos 20 mil inscritos mais ou menos vai lembrar que ele foi muito bem quando a gente contratou ele para o Milan, nosso modo carreira com o Milan, cara, e ofereceu um salário generoso pra ter certeza absoluta que ele não vá declinar a nossa proposta, beleza? Então pra poder fazer a simulação aqui contra o Besiktas, cara, primeiro a gente vê que o Lafon tá com setinha pra baixo, né? Péssima notícia, goleiro em má fase é tenso. O Mina tá suspeito. Penso, vai ter que entrar o Lascelles aqui no lugar dele, beleza, fechou. E o Tierney tá no hospital, cara, vai ter que entrar quem aqui, velho? Será que eu confio no Rich? Acho que eu vou botar o Sessegnon, velho, porque, né, pô, jogo importante, a gente não pode mais perder pontos, já tropeçamos contra o Krasnodar. Então bora receber aí o Besiktas com o time um pouquinho alterado, né, com esses probleminhas que a gente teve aí. E vamos lá, cara, é pra ganhar, hein, jogando em casa é pra ganhar. 1, 2, 3, vai! 2x1, boa, Batshuayi faz mais um na temporada e Renato Sanches, Batshuayi tá perto da artilharia também. Cara, eu tô muito indignado, velho, na moral, olha só. O Depay, olha, cara, o Depay, velho, ele não quis vir. Por que que ele não quis vir? Porque ele já ganha um salário semanal de 88 mil. Eu não vi isso, beleza? O que que o auxiliar técnico me falou? Pra oferecer de 40 e poucos a 80 e poucos, não foi? Eu mesmo aumentei e ainda brinquei. Ah, não, vou ser bem generoso. Botei 65 mínimo. Cara, nunca dá pra confiar nesse auxiliar técnico, velho. Ele é muito tanso. Na moral, como é que ele acha que um cara que ganha 88 mil hoje vai chegar pra outro clube pra ganhar 45 mil no auge da carreira? Mano, que auxiliar técnico tanso e eu não fiquei ligado, né? Vacilei demais. Perdemos o Memphis Depay porque agora já tá acabando a janela de transferências. Não vai dar tempo de contratar o Memphis de novo. Tem que esperar uma semana pra poder fazer proposta de novo, né?
Cara, indignante, velho. Agora eu identifiquei aqui, galera, o Chiesa e o Oyarzabal como jogadores que a gente poderia trazer, beleza? O Chiesa é um pouquinho mais barato, quer dizer, ele é mais caro, porém o salário semanal dele é mais barato. E o Oyarzabal é um pouquinho mais barato, porém o salário é mais caro. E eu acho que eu vou tentar fechar com o Oyarzabal aqui. Overall 84, acho que ele tem um potencial ainda mais alto. E o bom dele é que ele joga nas duas pontas com tranquilidade, tá ligado? Vocês podem ver aqui que ele não é dos mais rápidos, galera. Acabei de ver isso aí. Pô, e não é dos mais rápidos pra mim, é muito ruim, né? Então eu teria que ser o Chiesa pra entrar aqui. Ele pode jogar, só que daí ele não é ponta esquerda, é ponta direita. Mas tem 93 de pique e 96 de agilidade. É isso que eu quero pra minha vida, velho. É isso que eu quero. Ele chuta até que bem de longe também. Chuta. Ah, vai ser esse cara, velho. Vai ser esse Chiesa aqui, então, da Fiorentina. O Barcelona quer o Pulisic, mas sem condições nenhuma, cara. É, 51 milhões só. Esse valor, os caras pagaram pelo Awar. Se vocês quiserem o Pulisic, pode mandar uma proposta de 100 milhões. Se caso contrário, eu não vendo, não. Só de... Não, negociar não. Pronto, rejeitei aí, só pra deixar claro que essa proposta do Manchester United que aparece aqui fui eu que pedi, tá? Não é eles que ofereceram. Tanto é que, por exemplo, agora eu pedi pro Barcelona 551 milhões só pra ter certeza que eles rejeitariam, beleza? Então vai chegar aqui o Chiesa, galera. Ele vai chegar com um salário semanal de 39.500. Pronto, aceitar. É um cara que eu nunca utilizei, acho, em nenhum modo carreira. E tá aí, velho. Ele pode jogar de segundo atacante no lugar do Palacios ou pode jogar na ponta direita. E acho que se improvisar na ponta esquerda também não deve ter muito problema, beleza? Nos custou 46 milhões, que era basicamente todo o dinheiro que a gente tinha pra contratações. Fechou a janela de transferências. O que a gente fez então, galera, foi vender o Strakosha por 43 e comprar o Lafon por 39, beleza, saímos no lucro. Vender o Awar por 44 e comprar o Chiesa por 46. Perdemos 2 milhões nessa transação, porém o Chiesa é melhor que o Awar, beleza? Chega com o overall mais alto aí, apesar de ser uma posição um pouco diferente. E o Diogo Neves aqui saiu pro Hansa Rostock por empréstimo. E tivemos umas transferências sinistras na janela, velho. O Real Madrid comprou aqui o Gelson Martins por 84 milhões e aí vendeu o Rames pro Manchester United por 100 milhões, nada mal, né? E depois também teve aqui o Bruno Fernandes indo pro Liverpool, Koulibaly indo pro Bayern e pá e tal. E olha, o melhor jogador do mês anunciado dessa vez não foi da nossa equipe, foi o Calhanoglu lá do Milan, ele que fez gol contra a gente no último jogo contra os caras, né? Então o time pra pegar o Colônia aí pela Copa da Inglaterra vai ser o Lafon aqui, ser senhor na lateral esquerda porque o Tine tá machucado, Mina, De Ligt e Bustos, Rubem Neves subiu pra ouvir ao 84, boa garoto, Renato Sanches aqui, Pulisic, Batshuayi em ótima fase, Palacios, e aqui galera, já vou fazer a estreia do Chiesa, aproveitando que o Kluivert tá cansado, botando ele aqui no lugar do Kluivert, e beleza, esse será o time titular pra hoje, lembrando, mata-mata, perdeu, tá fora, lendário, 5 minutos, tempo fechado, simbora. Então tamo aí galera no Wild Stadium, a casa do Colônia aqui no FIFA, pra jogar FA Cup, que pra gente vale tanto quanto uma Champions League. Esse patrocinador do Colônia é engraçado, velho, porque é um supermercado aqui na Alemanha e eu já fui várias vezes comprar lá, né? Chama Rewe, ou Rewe, dependendo de como for a pronúncia. Tá valendo, galera, bola rolando aí. É, perdemos, estamos eliminados, já falei isso, né? Beleza, tá, vamos lá, vamos lá. Mano, o cara passou bonito, Clemens! E o Lafon já faz a primeira defesa dele com a nossa camisa ali, boa! Tava lembrando de uma história agora, só como curiosidade pra vocês. O dono da empresa onde eu trabalhava antes, cara, ele era fã, tipo fanático do Colônia. E aí teve uma vez, vai Batshuayi, bateu mal demais. Oh, o goleiro deu rebote. Teve uma vez que o Colônia classificou pra Europa League, e pra eles é um grande feito, tá ligado? Classificar pra Europa League. O maluco tava tão feliz, velho, que ele deu uma festa pra empresa inteira com, tipo, tudo liberado, manja, bebida, comida, parada toda. Sai o Lafon e o Busto se adianta e tira, joga pra escanteio. O maluco tava felizaço, velho, pagou uma festa pra geral. Por que que o Lafon foi expulso, meu Deus? Que aconteceu? Ele foi... Que isso? Troque o goleiro de lugar com o jogador de linha. Substitui seu jogador de linha pelo goleiro reserva. Volte para a tabela de gerenciamento se você não tem goleiro. Caraca, como assim, velho? Eu quero ver o replay. Não aconteceu absolutamente nada. Não foi nada. Muito errado isso, velho. Muito errado. Bom, vou ter que botar o Mere... Como assim? Ah, tá. Tem que tirar o Palacios aqui, né? Botar o Mere. Beleza. Palacios foi sacrificado, coitado. Mano, eu sou obrigado a ver o replay disso aqui. Não aconteceu absolutamente nada. Não mostra, né? Ou mostra, vamos lá. O cara saiu, o Bustos tira. Beleza, aí acabou a jogada, velho. O cara já perdeu, ó, o Bustos tá na frente. Ah, o goleiro tava indo na bola, pô. Foi acidente de trabalho, seu juiz. Vacilou demais, hein. E foi pênalti ainda, não acredito, velho. Que coisa mentirosa. Vai bater o maluco, bateu, perdeu. Pênalti roubado não entra. Como isso, cara? Mano, o Bustos tava na bola, tirou, limpo. E aí depois o goleiro e o atacante se trombaram ali, mas é coisa de jogo, velho.
Esses, cara, esses juízes do FIFA aqui são deprimentes às vezes. Ainda bem que o maluco perdeu o pênalti. Vem a bola, Hector botou, Pulisic por ali, vamos no contra, vamos. Pulisic corre igual um maluco, velho, corre igual um doido abestado, não quero nem saber, tu é rápido pra chuchu, vai indo, deixa os caras na saudade. Olha só a velocidade do maluco, que isso, atravessou o campo inteiro, vai Pulisic, botou pra quem chega atrás, olha o gol do Chiesa. Não faz isso, é tua estreia, parceiro, teve a chance de se consagrar, hein. Olha o Pulisic, vai girando o campo todo, deixa no Batshuayi e se apresenta na frente, vai fazer o Pulisic. Meu Deus, o cara saiu na cara do gol. Mere, salva bonito. Mere, mere. A bola vai pingar na nossa área. Quem tira? A bola fica. De Jong, Mere salva. Caraca, velho. A gente tem dois zagueiros gigantescos. Era pra gente dominar essa área por completo, mas nunca acontece. Não sei porquê. Não consegui botar o Mina ali, selecionar o Mina. Mere, tira de lá. A bola volta. Pra eles ainda, Jojic. Olha o Jojic, vai carregando por aqui, perdeu, beleza. Vamos sair no contra, tá difícil, a gente não tá conseguindo encaixar os passes, mano. Vamos, Batshuayi, acertou o passe pro Pulisic. Pulisic bota na frente, meu filho. Você é rápido, você é muito bom, parceiro. Confia na sua habilidade. Fez o giro, bota por ali. Batshuayi, pra quem chega, Rubem Neves, vira o jogo. Sim, senhor, pode fazer, se consagra. Adiantou demais, safado. Pênalti pra nós agora. Ha! Aconteceu praticamente a mesma coisa do pênalti deles, eu acho, velho. Tipo, o lance já tinha acabado, foi defesa do goleiro. E aí ele marcou pênalti e expulsou o zagueiro. Ah, acontece no futebol brasileiro isso aí, né, velho? A gente tá acostumado, o juiz comete um erro, aí depois ele comete outro erro pra justificar o primeiro erro. Não foi nada, velho, não foi nada, não foi nada. Mas beleza, não quero nem saber se eles lá marcaram pra eles lá. Então eu também quero o meu. Beleza, Batshuayi, vamos lá. Batshuayi, você sabe que a gente bate pênalti muito bem, né, velho? Se você perder, vai ser uma vergonha. Batshuayi bateu. Gol do Newcastle. Batshuayi abre o placar pra gente com um a menos. A gente tava o tempo todo praticamente e a gente conseguiu segurar. Agora estamos com 10 pra cada lado. Batshuayi no pênalti. Guardou bonito, velho. No ângulo. Como serve bater? Não ficar batendo fraco no meio. Igual uns youtubers de FIFA horrível aí, velho. Tá ligado? Beleza, boa. Olha essa bola pingando na área, meu Deus, o cara bateu. Mano, o Colônia já pressionou tanto a gente nesse jogo, velho. Vocês nem imaginam, caraca, tá muito tenso. Bom, galera, eu vou tentar aproveitar aquele contra-ataque maroto, né? Botar o Han Kwang-soon lá no lugar do Batshuayi. E também dar aquela força no meio-campo aqui. Menezes no lugar do Sanches. Colônia vindo pra cima com tudo, meu Deus. Tira de lá o Mina de bicicleta, tirou mal. A bola fica por ali, agora o The Light tenta tirar, tira mal também. Ninguém consegue afastar de verdade. O maluco entrou, bateu. Mere, salvou com a mão esquerda, boa. Han Kwang-soon bota pra correria do Chiesa, que tá falecido, coitado, sem energia nenhuma na estreia dele, perdeu um gol, tá sem energia agora, vai correndo, botou aqui, Rubem Neves, só acertar o passe pro Menezes, que bola maravilhosa, Menezes de canhota, o Menezes da massa, jogou em cima do Timo Horn. Eles vêm tudo pro ataque, né, mano, últimos momentos do jogo, se a gente pegar o contra agora vai ser sinistro. Tira de lá o Pulisic, apitou o juiz, não, que nada, lateral pra eles ainda. Que jogo louco, velho. É muito raro a gente ter uma expulsão do computador, né? Mas beleza. Que seja. Queiroz. Que seja gol de pênalti também vale. Beleza, o Hector bota pro Roger. Segura todo mundo. Retranca total. Beleza, o maluco aqui na ponta esquerda vai tentar botar a bola pra dentro. Fez o cruzamento. Mere pega. Mete a bola lá pra frente e acabou, velho. Apita seu juiz. O Newcastle tá na próxima fase. Com todas as dificuldades, 60 e poucos minutos, acho, jogando com um a menos aí. A gente passa com um golzinho de pênalti marotaço, mas tá valendo, velho. Ainda mais que o Colônia foi melhor que a gente. Eles chutaram o dobro da gente numa partida e a gente venceu, velho. Futebol é uma maravilha mesmo. O melhor da partida pra gente foi o Batshuayi, como tantas outras vezes na temporada. E o pior, Lafon com nota 2.8, coitado. Diretoria veio agradecer que a gente já vendeu 120 milhões em camisas na temporada. E eu sempre gosto de dar uma olhada pra ver quem é que tá vendendo camisa, né? E tá justamente o Batshuayi, artilheiro aí, Pulisic, e depois o Chiesa, que acabou de chegar. A galera sempre fica empolgada com contratação nova, né? E depois desse jogo cansativo, galera, a Selecastle aqui já tá preparada pro próximo. O Mere subiu pro overall 81, muito bem, garoto. Ele vai jogar como titular porque o Lafon tá suspenso, né? E o time é aquele padrãozão lá. Mere, Bustos, The Light, Mina, Sessegnon, enquanto o Tierney tá machucado. Rubem Neves, Renato Sanches, Pulisic e volta o Kluivert aqui na ponta. Na frente, Palacios com o Batshuayi, beleza? Tem que deixar o Chiesa por aqui, que a gente não contratou ele à toa, né, mano? Então deixar ele no banco aqui. E também, de repente, hoje a gente pode dar uma chancezinha pro Rich aqui.
quem sabe no lugar do Edwards e pro Foden no lugar do Chadas, beleza? Então acho que vai ser assim mesmo. Vamos no lendário, 5 minutos, tempo bom. O Sevilla tá em sexto, beleza? Aqui na segunda divisão. Então vamos lá. Então vamos lá, jogando em casa contra um time que tá brigando na ponta da tabela com a gente. Ou na ponta não, mas na parte de cima, beleza? E a gente tá muito próximo do líder Milan, galera. De repente vencendo aqui, quem sabe a gente não abocanha até uma liderançazinha. Não sei, os caras vêm com jogadores que a gente conhece aí, né? Banega, Ben Yedder e pai e tal. Não vai ser jogo fácil, mas beleza, a gente gosta de desafio também, né? Olha o Kluivert, no Batshuayi, saiu a tabela, Palacios de fora da área. Olha o Renato Sanches, bota por aqui o Rubem Neves pra correria do Palacios. Na frente do goleiro vai fazer o gol, Palacios. Cara, é muito difícil essa situação onde, se tu acelerar demais, tu bota a bola muito na frente e deixa o goleiro chegar. Se tu parar de acelerar, o zagueiro tá atrás na tua cola, mano. Então é muito complicado. Nossa, eu perco uma pá de gol assim. Quer dizer, perco de todo jeito, mas assim também, né? Vai a bola ali, Kluivert botou pro Batshuayi, tira a zaga, rebote do Rubem Neves e o Sérgio Rico vai buscar. Olha o Kluivert por aqui, que bolão que ele meteu pro Batshuayi, isolou, caraca, que bola do Kluivert. Cruzou o Banega, Nzonzi. É impossível o Nzonzi estar na área e não ganhar de cabeça, né, velho? O bicho tem tipo 2,50 m, é um absurdo. Olha a bola por aqui, Batshuayi pode voltar pra corrida do Pulisic, ele gosta assim, velho, ele gosta na velocidade. Pulisic entra por ali, fuzila no travessão, olha o rebote do Batshuayi, olha o gol! No travessão de novo, velho, que zica danada, mano. Foguetaço do Pulisic e o Batshuayi tava pressionado demais, mandou na trave também, no pau duas vezes. Pulisic parte pra cima da marcação, mas é qualquer jogo de corpo ele perde, né? Beleza, Batshuayi roubou, botou, Pulisic, te consagra agora, meu Deus, o goleiro sempre faz aquele milagre. Esse chute cruzado é muito ineficiente. Ah, esse Sion sai com bola e tudo arrombado, velho. Bom, chute cruzado, o goleiro sempre pega com o pé, é muito ruim isso, mano. Ben Yedder passou pelo Renato Sanches, entrou na área, bota por ali, bate pro gol e o Meire fez uma defesaça, hein? Ele pegou, cara. Olha o Ganso aí, o craque, velho, vai levando, puxa pra canhota, pro serve, deixou por ali. Será que esse cara serve pro nosso clube, velho? Seria uma contratação que serviria pra gente? Olha o Ben Yedder e o Meretz pega. Bora tentar aquele cruzamento louco lá que me ensinaram. Por aqui, Kluivert manda o foguete, Batshuayi. Por aqui, Kluivert manda o foguete, Batshuayi. Olha o gol do Palácio sem querer, quase que a bola entra, mano. Caraca, mano, essa cobrança de escanteio aí, ensaiada, é muito louca. Rubem Neves, olha só, o Renato Sanches tem algum espaço por aqui. Batshuayi consegue voltar, Kluivert chega batendo e o Rico pega. Olha a bola aqui, cruza sem on, Kluivert chama aqui, quem é que é você, velho? É o Tierney? É o Bustos? Meu Deus, tá na lateral bizarra, velho. Bota pra trás, pra quem chega, é o Batshuayi, protege, deixa por aqui, Rubem Neves! Perdeu a última chance, acabou, né? Final de peleja aí, velho, partida duríssima contra o Sevilla, não dá nem pra dizer que o empate é ruim pra gente, por cara, olha essa chance, né, que eu perdi, meu Deus. Mas não dá nem pra dizer que o empate é ruim, porque o Sevilla também jogou bem, velho. Não foi um mau jogo, essa chance foi a melhor que a gente teve. Duas na trave consecutivas, poderíamos ter vencido, né? Sem dúvida alguma. Chutamos 12 pro gol e o Sevilla 9. Então, beleza, a melhor do jogo foi o Kluivert. Não sei como, velho, eu achei que ele foi horrível, mas beleza. E, bom, 0x0 aí, maroto. E logo em seguida, galera, a gente repete o time titular igualzinho que empatou com o Sevilla pra simular aqui contra o Zenit fora de casa. Zenit é time de zona de rebaixamento, porém eles têm uns jogadores bons, né, cara? E se não me engano também, da última vez eles seguraram a gente, né? A gente não conseguiu vencer. Vamos lá, 1, 2, 3. 1x0 pra gente, gol do Rubem Neves que quase nunca faz, show de bola, vitóriazinha marota aí. Na Champions League aqui, ou na FA Cup, né, galera, já foi definido o nosso adversário e eu acho muito da hora, olha a beleza da outra liga, cara. Olympiacos e Juve, Sevilla e Lyon, Sporting Arsenal, Chelsea e River Plate, a gente vai enfrentar o Porto, aí Real Madrid, Nápoles, Spartak, Moscou e Shakhtar, Inter e Deportivo La Coruña, muito da hora, velho, é nossa caminhada aí pro título mais importante fora a Premier League, né. Enquanto o jogo contra o Porto não chega, a gente vai jogar contra o rival deles aqui com o time titular, o mesmo que vem jogando, beleza, o Pulisic. Na real, o time todo deu uma caída, né? Dois episódios atrás, a gente tava assim numa fase espetacular. Agora a gente tá vencendo assim 1x0, às vezes não faz nem gol e tal, né? Eu tava querendo dar um jeito de botar o Chiesa no time titular, velho, mas não sei como, porque eu teria que tirar ou o Kluivert ou o Palacios, né? O Pulisic eu não tiro, mas o que, que será que eu poderia fazer, velho? Acho que eu vou testar mais uma vez ele no lugar do Kluivert, beleza? Aí a gente vai vendo quem for melhor aí vai se mantendo no time titular. E assim a gente vai para cima do Sporting no lendário, que eu sempre faço essa brincadeira, no lendário 5 minutos, pancadas de chuva, Simba. Bora lá, cara, bora lá, pegar esses caras de jeito,
Beleza, o Sporting tá preparado? Será que a gente dá uma olhada no elenco rapidão deles aí? Acho que sim, né? Acho que os nossos amigos sportinguistas aí vão gostar de ver. Eles vêm com o Salim Coates, Agbineanu, Figueiredo, Ristovski, Petkovic ali, Petrovic, William Carvalho, Gaudio, Medeiros, Acuña e Dalla. Sei não, hein, velho? Mas o Acuña é um dos artilheiros do campeonato, tem que ficar ligado com ele. Meu Deus, olha a cagada do Mina, vai sair o gol dos caras. E o Lafon pega, velho, quase. Rolou aquele delivery de paçoca agora, logo no começo do jogo. Olha essa bola, Chiesa bota pra passagem do Pulisic, fuzila! Gol do Newcastle! E a gente que vinha falando que o Pulisic não tava em boa fase, ou pelo menos tinha caído um pouco o nível dele nos últimos jogos, já chega aí aos 6 minutos, metendo um baita do chutaço. Tudo começou com o Batshuayi roubando a bola foi enfiada, o Chiesa meteu pro Pulisic, o Pulisic num tirambaço já marcou Newcastle 1, Sporting 0. Meu Deus, olha o cara, vai sair na cara do gol, o goleirão pegou, Lafon, que mito! Mano, a zaga vacilou muito, o maluco apareceu totalmente livre. Olha o Palacios, no Batshuayi, agora, meu Deus, o Coates, velho, ele chega nesse jogo de corpo aí que o Batshuayi não dá conta não, mano. Mano, o Rubem Neves vacilou, a Acuña com ela, cruzou, agora vai sair o gol deles, e o Lafon tá mitando forte desde que chegou, hein. Fora aquela vez que ele fez o pênalti lá, que não foi merecido, velho. Ele foi expulso injustamente, hein. Olha o Renato, Batshuayi bota pra corrida do Pulisic. Vai, meu filho, te consagra, Pulisic. Olha o gol, o Batshuayi não consegue bater, o juiz marcou pênalti. Juizão marcou pênalti, eu vou botar o Pulisic pra bater que ele tá merecendo, velho. Pulisic fez uma jogadaça, Batshuayi quase marcou o gol. Vamos lá, Pulisic, pra fazer seu doblete, parceiro, vamos lá. Cadê ele? Cadê o cara? Vem. Aqui, Pulisic, beleza. Não é muito bom nos pênaltis, mas eu vou confiar no cara. Tá em boa fase, Pulisic bateu. Vai o Rubem Neves no escanteio, botou pra quem chega, Batshuayi de costas. Gol do Newcastle. E naquela jogadinha ensaiada que um de vocês me recomendou no escanteio, que vinha sempre levando perigo, dessa vez deu certo, entrou no gol, se liga. Rubem Neves e o Batshuayi mandou de nuca pro fundo da rede. Que gol bonito, cara. Que gol diferente. Não foi de nuca não, foi de cabeça mesmo. Mas o movimento dele foi perfeito. Tirou do goleiro, bateu na trave, entrou. Que gol inesperado, da hora e bonito, velho. Batshuayi comemora e a gente tá na frente 2-0. Olha o Cessignon, chama a velocidade do Chiesa. Esse moleque não mostrou o potencial dele, mas ele é absurdo. Bota, Batshuayi, pode chegar batendo. Ele tá sem velocidade, o que que houve? Falta? Falta pra gente, beleza. Rubem Neves, parceiro, será que você guarda? Será? Rubem Neves partiu pra ela, bateu! Lá vem o Sporting, The Light salva demais, aí. Salvou demais, salvou bonito. Rubem Neves no Renato, vamos jogando. Bonitão, por aqui, a bola chega pro Palacios pra se consagrar de canhota! Gol do Newcastle, que maravilha! O Palácio vai comemorar com a grade, porque não tem nenhuma torcida aí, Palácio. Não sei se você tá vendo, velho, tá vazio. Você não tá torcendo com ninguém, velho, não tem ninguém te aplaudindo. Ele foi pro lado, só tinha grade. E ele comemora um belo gol, cara. Eu tinha certeza que o chute ia sair podre e saiu fraco, de como eu pensava. Só que foi bem colocado, né, bem no cantinho, se liga. Bateu na trave, entrou. E a gente faz 3-0, um belíssimo contra-ataque, mano. Tamo mortal nesse jogo aqui, hein, como deveria ser em todos os jogos, mas beleza, 3-0. Com o jogo ganho aqui, galera, eu vou experimentar botar o Chiesa no lugar do Palacios, beleza? Porque o Chiesa é ponta direita ou segundo atacante, então ele mais perto do Batshuayi talvez dê uma dobradinha boa. Aí eu tiro o Palacios aqui e vou botar o Rich. É, o nosso cara da base aí, velho, lateral esquerdo, novo Maldini, aí eu boto ele pra trás e o Cessignon lá de ponta esquerda, beleza? Acho que fica uma troca da hora. E tem um cara que tá merecendo uma chance também, que é o Foden, né, não joga faz muito tempo, então vou botar ele aqui no lugar do Renato Sanches no meio. Olha o Chiesa, no Batshuayi, já deixa no Chiesa, o bicho é rápido, bota pra passagem do Cessignon, vai fazer mais um, e dessa vez o Salim salvou bem demais, o cruzamento bate na zaga e sai. Caraca, o Chiesa se tivesse batido de... O Cessignon se tivesse puxado pra canhota, né, teria uma chance maior. Será que a gente consegue repetir aquele gol louco lá, velho? Vamos tentar aqui. Rubem Neves manda pra área, vai o Batshuayi de novo. Gol do Newcastle, 4-0. Eu não esperava que o jogo fosse ser uma goleada assim. E esse jogadinho de escanteio vai dando dois gols pra gente na mesma partida. Eu vinha tentando ela em todas as partidas e nunca conseguia fazer o gol. Mas acho que agora eu meio que encontrei o ponto ideal aonde a bola deve ir. Se liga só, o Batshuayi se apresenta ali, se adianta na frente dos jogadores. Bota de cabeça, o goleirão toma um frango, hein? Depois de pegar uma bola maravilhosa que ele pegou ali no lance que gerou o escanteio,
ele espalma pra dentro o famoso mão de alface Newcastle 4-0. Vem os caras, olha o gol! Gol! Misic! Bela jogada ali, eles foram trocando passes, o Misic acertou um baita de um chutaço de fora da área. Reduziu aí, mas é só gol de honra, né, Misic? Não precisa comemorar tanto, velho. Se você tivesse um pouco de honra, você pegava a bola e corria pro meio do campo, porque... O que vocês estão comemorando? Vocês estão perdendo de 4-1, não percebeu não, velho? 4? 4 gols vocês estão perdendo. Estão tomando de 4-1 e você está comemorando, velho. Chega a ser feio, hein? Se eu fosse torcedor do Sporting, estaria indignado com você. Isso mesmo, você merece levar um esporro. Isso aí. Olha o Yuri, dominou na ponta direita, bela jogada, tá muito livre o maluco! Meu Deus, esse jogo era pra estar ganho, velho. Daqui a pouco, se eles fazem mais um, vira drama. Tava 4-0. Caraca, velho, o cara comemora ali igual o Cristiano Ronaldo falando tô aqui, mas calma, né, você não é o Cristiano. Vem o Acuña, aqui pelo meio, conseguiu botar, e Yuri por ali, vai deixar, meu Deus, que medo de tomar mais um gol, velho, vai virar muito drama se a gente tomar mais um gol. Vai virar tipo um drama sinistro. Pulisic, ô Chiesa, corre, corre o máximo que tu puder, parceiro, corre, corre igual um maluco. Chiesa, recebeu essa bola, pode puxar pra direita, meu Deus, que péssima decisão, agora vai, olha o gol, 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 gol do Pulisic, o Newcastle faz 5-2 no lance que totalmente deu errado, depois totalmente deu certo, velho, puxei pro Chiesa fazer o primeiro dele com a nossa camisa, me enrolei todo e ela sobrou linda pro Pulisic, ali se liga, só deu um totalzinho nela, bum, goleirão poderia ter pegado também, tomou o gol, mas... É, não é nossa culpa que esse goleirão tá estracoxando aí, né? Apita o juiz, uma vitória maravilhosa, um jogo bem insano aí, 5-2. A gente faz gol pra Chuchu, dois gols do Batshuayi de escanteio, dois gols do Pulisic, cara, tudo funcionando direitinho. Maravilha, coisa linda. É isso aí, brother. 9 chutes deles ao gol e 13 nossos. Melhor da partida foi o Pulisic, né? Show de bola, as assistências foram de quem? Uma do Renato, duas do Rubem Neves e duas do Chiesa, cara. Chiesa tá mostrando aí potencial também no nosso time, hein? Eu gostei de correr com ele é muito rápido, mano. Ele tem quase 99, acho que, de aceleração e velocidade, né? E com essa vitória a gente colou no Milan, cara. Se liga, 2 pontos de distância pra eles. A distância nunca foi tão pequena e a gente pode sim ganhar esse título. Lá embaixo vocês veem aí Sampdoria, West Ham, Bayern, Leverkusen. E a gente tá bem, cara. Tá bem mesmo e, bom, tô achando que... Uma hora a gente vai passar eles, velho, e vai levar esse título, tô achando, tô confiante. E o Batshuayi aí chegou aos 15 gols na competição, ele tá um atrás do Memphis, né? O Pulisic tá com 13 também, tá muito bom. E, cara, eu trouxe o Chiesa, até que eu tô gostando dele, mas... Cara, ficou um gosto de... Tipo, cara, eu tinha que ter trazido o Memphis, velho. Vacilei muito, foi culpa do auxiliar técnico e minha, né? E a gente não conseguiu trazer ele, mas quem sabe na próxima temporada, velho. Fiquei com vontade de trazer o cara agora. Beleza, nas assistências, será que a gente tem alguém bem aqui? Temos o Rubem Neves com 7, é um bom número. E galera, enquanto vocês vão vendo algumas estatísticas aí da temporada, como por exemplo que o Batshuayi já marcou 19 gols, tá muito bem. Eu vou me despedindo de vocês, se você curtiu o vídeo, por favor, deixe gostei que ajuda a divulgar o vídeo, a série e o canal. Agradeço bastante por você ter assistido até o final, velho, e a gente vai ficando nessa. No próximo episódio tem oitavas de final da Copa da Inglaterra contra o Porto e mais perseguição ao Milan aqui na segundona, beleza? Nos vemos lá, valeu, falou!